Ora, bons pessoal, sejam bem-vindos pessoal aqui ao segundo episódio do dia. E desta vez estamos aqui para gravar a Liga Master Conference. Novamente pessoal, bem-vindos ao segundo vídeo do dia, onde temos o objetivo no PES de tornar o meu pai o melhor treinador do mundo. E vamos já avançar aqui para o episódio de hoje, contra o Boa Vista, pessoal. Eu estive a fazer alguns jogos em off para ver se começava, até já estou na segunda volta do campeonato, na segunda mão. Estive a fazer alguns jogos em off, como eu estava a dizer, para tentar trazer algumas vitórias ao Feirense e para tentar trazer jogadores novos ao Feirense, para refrescar a equipa, que eu vou já passar aqui a apresentar as novas aquisições que a gente fez no Feirense. Ora, plantel, eu vou-vos já dizer. Olha, novas aquisições, para lá, foi o Ricardo Gaio do Sporting, emprestado por um ano, foi este aqui, este defesa de 62, que estão a ver ao lado do Ricardo Gaio, foi o capitão Cris, que também. Este já era nosso, de 75. Foi o médio ofensivo. O Ivo qualquer coisa. Foi o João Carlos do Porto, que está no banco de suplentes. E foi o Joel Campbell, um jogador que eu andei muito tempo atrás dele. Este aqui já tínhamos e o outro também já tínhamos. O único mudança que houve nos avançados foi o Joel Campbell que eu andei muito tempo atrás dele. E foi também este aqui, e depois foi estes dois avançados aqui que eu estou a mexer, e o João Carlos que eu comprei. E pronto, foi isto, as minhas aquisições. Estamos com o overall de 48. Acho que a equipa está bem mais sólida. Venceu ao Belenenses. Está bem mais sólida. Estamos confiantes contra o Boa Vista, pessoal. E vamos lá jogar. Vou só fazer a substituição. Vou pôr o João Carlos a suplente para o próximo jogo. Vai para o lugar deste. Vai para suplente e vamos pôr também mais um avançado. Também já está ali a suplente, é isso. E se calhar vamos pôr mais outro, que a gente pode caçar os jogadores. Vamos pôr aqui este também no lugar deste, que é porque a gente precisa de avançados ficarem cansados também para conseguir fazer a substituição. Vamos lá então jogar contra o Boa Vista e vamos lá ver como é que corre o episódio, os dois jogos que a gente fizer hoje. Mas vamos lá pessoal, sem mais enrolações, vamos lá.
Vamos pôr, até pode, não, deixa ver, até pode ir, pode ir de amarelo e a gente vai de branco, pessoal. Vamos lá ver então aqui o que é que vai suceder aqui contra o Boa Vista. Bora lá. E parabéns ao Moreirense. Quando ganhou a taça CTT. Equipas pequeninas. Já se viu mais uma vez que equipas pequeninas fazem a diferença, pessoal. Nunca se Olá e esqueçam muito disso. bem-vindos a mais este direto. Está tudo pronto para mais um grande jogo de futebol. Saudações calorosas. Estão com Pedro Sousa, acompanhado por Luís Freitas Lobo, que irá fazer a análise aos lances do jogo de hoje. Olá, Pedro. Grande jogo de futebol. Só espero que as Ai, equipas entrem bem e tenham uma tática e ofensiva. precisamos também de do guarda-redes, pessoal. Agora tenho que ir atrás do guarda-redes. Tenho que ir atrás do guarda-redes, E pessoal. Vamos começa a lá ver partida. se eu consigo entrar a ganhar. Vamos lá ver aqui se eu consigo entrar a ganhar. Bom Ai, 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 ai. posicionamento dos Estou a defesas. ver já, Visão estou no já a espaço ver por tudo. parte dos Estou a atacantes. ver tudo, estou a Só ver podia tudo acabar já. assim. Vai na Vamos. direção da baliza. A bola entrou E de dentro. pronto, Que pessoal, olha, golo! Douglas. Não podiam pedir um melhor arranque para o jogo. E pronto, Quanto ao pessoal. ataque daqueles que vêm nos livros de manual, futebol rápido, direto à baliza, tudo perfeito. Opa, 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 já Abre o começa. marcador nos Opa, primeiros sai 15 daqui. minutos. Caraca, meu. Coloca a bola na direção do ataque. Não consegue fazer o passe a Fogo, rasgar. fogo, fogo, Eu acho que mal a bola lhe saiu dos fogo, pés, ele pessoal, percebeu que fogo. faltava um pouco mais de precisão no passe. Guarda-redes da Guarda-redes treta, segura. meu. Bora jogaio, bora jogaio, bora jogaio. Não é para ali, é para o Seguiu jogador da para fora. frente, meu. É para o jogador da frente, Zé. Fogo, pá. Joga rasteiro para Eu não debaixo vi das que defesas. Joga-se na extremidade do esta campo. vitória não ia durar Tinha muito. tudo Eu para logo fazer vi. melhor. Pouca qualidade neste cruzamento. É para passar a bola, meu. Isso. Manda. Não é para o jogador, é para o outro. Passe Fones. muito perigoso. E já está lá outro. Vai tentar o tiro. Aquele passe foi extraordinário. E já está lá outro, pessoal. Mas foi um entendimento perfeito no sector atacante. O passe para o espaço Fónix, vazio, Boa Vista mas do depois muita caraço. tranquilidade para finalizar. Oh, Outra vez muito Pumba, perigoso. meu! É, o treinador montou Pumba, agora velho! de jogo Pumba! muito em torno dele. E nos últimos jogos tem dado bons resultados. Pumba, velho! Bom corte. O perigo já espreitava. Fónix! Bola longa Fónix, para Zé! encontrar a Fónix! desmarcação. Não é para a frente, é para Bola essas. muito perigosa a pedir a desmarcação. É para não faça disso. Pode Não acontecer faça golo. disso. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. Este desarme pode ter salvo a equipa de sofrer um golo. O lance era muito Oi, perigoso, tinha que acabar este jogo. Bola até parecia mais redonda. Passada rapidamente para a área. São lances que se treinam todos os dias. Devia ter saído muito melhor este cruzamento. Mete por cima das defesas. Que eu já não estou a gostar muito. Que eu não consigo tirá-los daqui. Ai, Jesus, meu Deus. Desceu a bola e pode criar Deus me perigo. ajude. Mas que bomba! Quase que rasgava as redes. Um momento para recordar mais tarde. Que Que porcaria, meu. conquista uma vantagem Que de dois jogo de golos. merda. Esta Que quase jogo de. furava as redes. Que jogo de. Sim, foi um remate Que rebelde, jogo com de grande força. porcaria, A meu. bola a bater no fundo das redes. E lá vão dois Que golos em jogo. resposta. Que jogo 2-0. Vantagem de dois golos. de Agora podem porcaria, meu. gerir o Que resultado. jogo de porcaria, meu. Tenta abrir uma brecha na Que defesa. jogo de porcaria, meu. Bola no espaço. É perigoso. Oh! Faz o gosto ao Outra peito. vez! Outra vez, Chuta! pessoal! Que azia, meu! Azia! Azia, meu! Como? Pressionante,
marcam a bola ao centro e marcam de novo. É para isto que servem os treinos. Os jogadores deixaram... Porra, como só? O árbitro dá por concluída a primeira parte deste jogo. Azia, pessoal. Estou mesmo chateado. Fónix, como é que estes gajos fazem isto? Começou a segunda parte. E tem apenas 45 minutos para remediar a situação. Temos 45 minutos. Sai daqui, não, sai daí. Olha a luz da defesa, meu. Olha a luz da defesa. Fogo! Desperdiçar uma grande oportunidade. Olha a luz. Voa para cabecear. Olha a luz. Tenta novamente. Olha-me isto, a sério, que azia, mano, a sério. O campo até parece que está inclinado. Que miséria de equipa é esta, mano? Confirmada a goleada. Que miséria de equipa é esta? Anderson Carvalho. Que miséria de equipa. Mete um passo longo para o espaço. Fogo, meu. Cruzamento. Pumba! Mais um, pessoal, que vergonha! Vergonha! Cruzamento, só faltou fazer o mais fácil. Foi muito forte no jogo aéreo, não deu hipótese ao guarda-redes. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. Vergonha, velho! Vergonha de jogo, vergonhas! Eu tenho vergonha! Olha para esta porcaria! O remate foi muito forte. Foi um exemplo perfeito do contra-ataque. Vergonha, meu. Que vergonha. Sinceramente, que vergonha, meu. Que vergonha de equipa, meu. Vergonha. Anderson Carvalho. Pica a bola para trás da linha. Vergonha, meu. Vergonha. Acerta, remate. Vergonha, meu. Ganha 6-0, pessoal, 6-0. Não deu hipótese ao guarda-redes. Não vale a pena fazer mais nada, pessoal. Não vale a pena fazer mais nada. Novo, muito sólida esta defesa. Por esta equipa, não vale a pena. A jogada volta à estaca zero. Não vale a pena mesmo. Ainda vou a dispensar do clube. Ainda vão é-me dispensar do clube. Perigosa a pedir a desmarcação. Muito para a direita. A besta merda. Que porcaria, meu. Agora passa-me para o guarda-redes. E pronto. Fónix, façam alguma coisa. Humilhação! Mais besta! É pá, a sério! O guarda-redes a cheirar a bola. Exibição 5 estrelas, faz o hat-trick. E o adversário continua sem encontrar a forma de parar um extinto goleador. Que porcaria, meu. Manda um chutão lá para a frente. Importa afastar o perigo. Que porcaria, meu. Que porcaria. Vira o jogo mais à esquerda. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Que miséria. Entre o guarda-redes e o avançado. Desmarcou-se no momento ideal. Que miséria de jogo. Tentam armar o jogo a partir de trás. Anderson Carvalho mete a bola mais à direita. Isola o colega com este passe. O jogador cometeu falta.
Passe muito perigoso. Pode partir na direção da baliza. Cruza junto ao relvado. Que grande golo! Isto é um golo! É sério, é sério! Estava de cara para a baliza, sem ninguém para impedi-lo. Só podia dar golo. Que equipa é esta? E aí está, depois de muito consultar o cronómetro... Digam-me só, que raio de equipa é esta, mano? Digam-me! Que a sorte não quis nada com eles em alguns momentos cruciais. Opa, olha, até desliguei o comando agora. Treinador. A equipa esteve mal do primeiro ao último minuto. Cometeu muitos erros e por isso perde de forma clara. E com isto termina a nossa transmissão esta noite. Por isso, obrigado, Luís... Bem, pessoal, vamos ao segundo jogo do episódio. Vergonha, velho, vergonha, tenho vergonha, tenho vergonha. Tenho vergonha, véio. Vergonha que eu tenho, vergonha. Azia extrema, pessoal, azia extrema, né? Azia mesmo extrema, mesmo daquela. Tínhamos hipóteses de subir, tínhamos hipóteses de tudo, mano. Tínhamos hipóteses de subir, mano. Hipóteses de subir. Encontraste um jogador muito especial, porque isso eles não fazem nada. Oh, foda-se. Vamos observar o jogador, quem é que foi? E ali, deixa eu ver. Deixa a transferência. Vamos lá ver se isto resulta em alguma coisa, mas... Vamos ver, pessoal, se isto resulta. Vamos ver. Vamos lá avançar para o próximo jogo, pessoal. Já estou tão desiludido que isto já nem me está a dar pica. Nem me está a dar pica já, pessoal. Nem me está. Vamos lá, pessoal. Vamos lá. Sem mais demoras, vamos lá. Que eu já não me está a dar pica. Já aziei, pessoal. Aziei totalmente. Se eu perder este. Saudações calorosas a todos os que estão a seguir este direto por todo o mundo. A partida está prestes a começar. Estão com Pedro Sousa ao meu lado para dar voz à análise do jogo. Tenho Luís Freitas Lobo. Grande ambiente, Pedro. Espero que seja um grande jogo. Oh, estás já a perder na tarde. Estás a perder na tarde já. Coloca junto à lateral. Pode partir na direção da baliza. Tira o cruzamento. Cruzamento interceptado. Oi. Defesa. André Fontes, a bola chega. Eu não vou comentar, pessoal. Não vou comentar. Não vou comentar. Não vou comentar. Com a bola nos pés, conseguiu inventar uma grande oportunidade de golo.
É uma boa jogada. Sentiu que podia fazer o golo. Faz uma excelente diagonal para a zona central e depois remata. Este é um bom sinal para o resto do jogo. Um futebol intenso e objetivo, sem receio de arriscar o remate. Um grande jogo. Pode sair o remate. Ai, outra vez. É muito rápido, a criar muitas oportunidades, com muita velocidade. O golo pode acontecer. Outra vez na tarde. Está lá dentro outra vez na tarde. É o segundo remate que vejo a equipa fazer. Está a entrar de uma forma muito agressiva no jogo e a encostar o adversário no último terço. Tenta isolar o colega. Bom posicionamento. Está uma brincadeira ajeitosa. Acertou bem o lance. Está uma brincadeira ajeitosa. Tenta abrir uma brecha na defesa. Uma brincadeira ajeitosa. Ganha um canto e mantém a pressão. Está uma brincadeira ajeitosa. Está bonito, não está? Está bonito, não está? Está muito bonito. Passe longo lá para a frente. Está muito bonito. Muito. Um contra-ataque destes, em superioridade numérica, tem que dar golo. Foi uma grande oportunidade perdida. Braga. Passe muito perigoso. Está bonito, está bonito. Ele vai para o golo. Já está lá. Depois o contra-ataque foi fantástico. A bola volta a rodar e está. Já está lá pessoal. Os próximos minutos vão ser muito importantes. Não basta chegar ao golo, é preciso saber defender a vantagem e isso não é só jogar à defesa. Já está lá que raiva de jogo, meu. Já está lá meu. Fónix. Isola o colega com este passe. Anziei. Cruza junto ao relvado. Já está lá outro, pessoal. Já está lá outro, meu. Que raiva. Não estão a dar qualquer hipótese de reação. Que merda. O remate de primeira foi perfeito. Ele viu o cruzamento a partir e nunca tirou os olhos da bola. O instinto disse onde estava a baliza. Que porcaria, meu. Que porcaria. E lá vão dois golos sem resposta. Era o golo que procurava. Agora com 2-0 é mais fácil. Azeei, meu. Aquela bola vai para a zona central. Azeei, meu. Totalmente. Não vou comentar, meu. Vai dizer que sim! Outro gol! Mas isto é alguma coisa, pessoal! Isto é alguma coisa, meu! Canto de qualidade e acontece o golo! É um bom cabeceamento. Enquadrou-se muito bem com a bola e desviou a. Mas que raio de equipa é esta, meu? Sem hipótese de lá chegar. Reatamos a partida com o 3-0. Se isto é alguma coisa, pessoal! Cruza esta bola! Cortou aquele passe. Se isto é alguma coisa, meu. 3-0, meu. 3-0. Isso era pedido um milagre para a gente dar a volta na segunda parte, oh caraças. E o árbitro indica o fim do primeiro tempo. É preciso um milagre, meu. Oh, isto é preciso um milagre, pessoal. É que ir aqui ao plano de jogo. É preciso um milagre.
árbitro apita para a segunda parte. E tem apenas 45 minutos para remediar a situação. Temos. Cruza. Uma passa errada, bola. Esta defesa não vacila. Diogo Coelho. André Fontes. José Marreco. Coloca na direita. Braga. Cruza a bola. Pode tentar o remate. O guarda-redes puxou dos galões. O contra-ataque é isto mesmo. Ganhar a bola, circular rapidamente, avançar o bloco, criar a oportunidade. Pessoal, eu agora vou estar mais concentrado para ver se não sofre mais, não sei. Vai lá o terceiro andar. Falhou em posição privilegiada. Entrou na posição, conseguiu receber a bola, virar-se para a baliza, mas depois falhou o mais importante. Vamos lá mudar isto, pessoal. Vamos lá mudar isto. Procura alguém mais adiante. Passe longo à procura de alguém. Estava à espera desta bola. Joga rasteiro para as costas dos defesas. O guarda-redes segura. Ai, caralho. Bola muito perigosa a pedir a desmarcação. Joel Campbell. Bate cruzado. Muito bem o guarda-redes. Foi um exemplo perfeito de contra-ataque. Velocidade, intensidade. Só faltou o golo. Passe comprido. Tenta isolar o colega. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. Tenta o remate. Já está. Golo! Eu nem vou comentar. Golo absolutamente demolidor. As defesas não se uniram para fechar o espaço e aconteceu o inevitável. O passo foi perfeito. Descobriu o jogador completamente isolado. Foi fácil fazer o golo. Este golo arrumou definitivamente as contas do jogo. Eu já não estou. André Fontes, mete a bola na esquerda. Lance junto à bandeira. Eu já não estou a gostar. É perigoso. Luís Silva, mete rasteiro. Olha a oportunidade. Eu já não estou a gostar disto. Já não estou a gostar, pessoal. Não, tu não. Estava lá o guarda-redes. E aproximamos-nos do apito final. Ataque sem ideias. A bola circulou entre os jogadores. Mas ninguém sabia muito bem. Olha a Zia, olha a Zia. Confirma-se! Aí está! Pessoal, rest in peace, Ferenc. Rest in peace. Rest in peace. Não, rest in peace. E depois a defesa ficou completamente. Rest in peace, Ferenc. Adeus, não vão lá! Acabou. A Zia, pessoal. Não, a Zia, não. Não. Rest in peace, Ferenc. Está confirmada a goleada. Escusas de fazer. Isola o colega com este passo. Escusas de fazer. Se chega ao destino. Recebe em boa posição. Reação da baliza. E aí está, depois de muito consultar o cronómetro, o árbitro... Pessoal, isto é assim. Não dá, pessoal, não dá. Eu faço jogos em off, eu ganho, e depois chego para gravar para vocês e não dá, pessoal. Acaba, não dá. Os erros cometeu para não os voltar a repetir. É o final da transmissão do jogo da noite. Não dá, pessoal, não dá. Da minha parte, Pedro Sousa, e do nosso comentador, Luís Freitas Lobo. Estou farto.
pessoal. É assim, não. Com este... Oh, lá estou eu outra vez a desligar isto, pá. Não dá, oh, não dá. Esqueça. É impossível, pessoal. Esqueça, não dá. Não dá. Ui, então o próximo episódio deve ser lindo. Vai ser lindo o próximo episódio, pessoal. Vamos só ver aqui as negociações e depois olha. Acabou. Olha, este até vem, acho eu. Dois orçamentos suficientes. É o quê? Olha, ele até reduz. O gajo só para isso até reduz. Pessoal, mas vamos fazer só aqui uma coisa. Vamos simular. Olha, simulando o jogo até é melhor. Pronto, é melhor. E pronto, pessoal, foi isto, espero que tenham gostado, já sabem, se gostaram, deixem o vosso like, vocês gostam. Vocês gostam é de ver a pessoal. Obrigado por todo o apoio que têm deixado nesta série. E até o próximo vídeo, pessoal. Vamos por aí no canal e fui.